Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, passa a apresentar Luz na Penumbra, programa que leva ao seu coração a mensagem da doutrina espírita. E com vocês, João Batista, para o estudo de O Livro dos Espíritos, da obra codificada por Allan Kardec. A paz do Senhor nos guarde e nos abençoe. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E que possamos fazer do tempo esta dádiva que a todos nós é dada de maneira igual, um recurso a mais, para que a nossa caminhada seja a cada dia mais firme e mais consistente na conquista dos valores espíritos dos erros do passado, talvez dê ao indivíduo uma boa vontade e uma tolerância maior para com os erros daqueles que estão na retaguarda. O que você acha, Guilherme? Eu estava pensando exatamente isso. Considerando que nós temos a possibilidade, ou pelo menos deveríamos ter, a possibilidade de compreender que nós estamos aqui, nas nossas atuais existências, com o objetivo maior de cumprir metas para poder resolver, para poder superar falhas anteriores. Se nós conseguirmos pensar isso com relação às nossas falhas, é óbvio que seria muito interessante que tivéssemos esse olhar caridoso para com as outras pessoas que também cometem falhas e que nem necessariamente tenham o conhecimento que nós deveríamos ter. Eu acho que deveria ser mais ou menos por aí. Bom, Dario, teria algum comentário a respeito? Sim, essa purificação das faltas que passa por várias fases de provas e expiações na nossa vida, né? Uhum. Leva essa redenção que ocorre através da abnegação, gratidão, arrependimento, renúncia, né? E fazem com que essas dívidas do passado culposo sejam apagadas, libertando o espírito para novas experiências no campo do bem. Ou seja, quem paga uma conta não deve mais nada, principalmente quando os juros são contados, né? É. Como no processo de purificação e elevação das almas. Essas falhas que cometemos e que religiões classificam como pecado de variadas categorias, pode se comparar com a lama que nos sujou e após um banho deixa de existir. Né? Assim, os chamados erros, depois desse banho de que o tempo nos ofereceu, vão para o esquecimento e a limpidez de consciência torna-se como o sol que dá a vida e que nos faz amar mais aos que sofrem e tudo que existe em torno de nós. Ou seja, a boa vontade, o perdão e a tolerância superam tudo. Pergunta 979, Guilhermina. As provas que a alma ainda tenha de sofrer para concluir a sua purificação não serão para ela uma causa de penosa apreensão que perturba a sua felicidade? Bom, é aqui a resposta também é bastante clara. Para a alma ainda maculada, sim, aquela que ainda não superou as suas próprias dificuldades, aquela que ainda não compreendeu completamente os motivos das atribulações, os motivos do sofrimento, e que perceba que é necessário o sofrimento, as provações, para que a gente consiga superar e sair melhor, aí sim, para essa alma ainda sim. E é por isso que ela não pode gozar de perfeita felicidade, senão quando estiver completamente puro. Ou seja, aquelas almas que ainda não compreenderam completamente
os motivos dos seus sofrimentos, eles ainda ficam aflitos, ainda ficam preocupados, ainda sofrem de alguma forma. Mas, o final da resposta é perfeito, mas, para a alma que já se elevou, nada tem de penoso o pensar nas provas que ainda há de sofrer. Nós temos muitos exemplos na humanidade que superaram. A primeira pessoa que me vem à cabeça é Maria Teresa de Calcutá, que irmã Dulce no Brasil, pessoas que tinham, digamos, a abnegação necessária de compreender que as provas que haviam de passar, e não eram poucas, vamos pensar na história da vida das duas, por exemplo, são dois exemplos que me vêm agora, e não eram poucas, e no entanto, não faziam com que isso obstaculasse. Continuavam fazendo o que tinham que fazer, continuavam cumprindo as suas metas com serenidade, com tranquilidade. Era sempre mais estímulo para... Exatamente. E aí tem uma observação. A alma que chegou a certo grau de pureza já goza da felicidade. Claro, fez por conseguir. Um sentimento de doce satisfação a envolve. Sente-se feliz por tudo que vê, por tudo que a cerca. Levanta-se para ela o véu que encobriu os mistérios e as maravilhas da criação. E lhe aparecem as perfeições divinas em todo o seu esplendor. E aí eu faço só um comentário. Nós temos essa consciência, ou pelo menos deveríamos ter, temos essa consciência. E precisamos trabalhar isso. Porque as provas nós escolhemos. As provas, antes de chegarmos aqui, nós escolhemos. Na tentativa de conseguir superar mais um obstáculo para quando voltarmos, voltarmos melhores. Então é só lembrar que nós escolhemos, e que se nós escolhemos, temos condição de superar, temos condições de tocar adiante e seremos melhores. Daria. Para a alma que já se purificou e elevou, nada tem de penoso o pensar nas provas que ainda haja de sofrer. Isso para elas é tranquilo. É bom que se diga que o espírito deve abraçar as oportunidades que Deus lhe envia, porque elas são as formas de enriquecimento espiritual. Nós fomos criados com todos os valores imortais guardados em nossos corações, bem como os processos do despertamento que vão surgindo e acendendo luzes nas nossas consciências, né? São eles os responsáveis direto pela nossa felicidade. Entendeu? E essa felicidade realmente nós construímos, né? Uhum. Sempre. Eu vou, digamos assim, ler a pergunta para o Dario, tá? E vou abrir o espaço para a nossa vinheta do meio do programa, para que depois o Dario formule a resposta dada pelos espíritos. É interessante, inclusive, observar, isso antes de eu fazer a leitura da pergunta, que o comentário da pergunta 979 é um comentário de Kardec. Uhum. Tá? Quando sai grifado, essa resposta é um comentário do próprio codificador. Uhum. Então, a pergunta 980 é: o laço de simpatia que une os espíritos da mesma ordem constitui para eles uma fonte de felicidade? A resposta dos espíritos foi: a união dos espíritos comprometidos com o bem é, para eles, um dos maiores prazeres, porque não temem ver essa união turbada pelo egoísmo. Nos mundos totalmente espiritualizados, eles formam famílias unidas pelo mesmo sentimento, consistindo nisso a felicidade espiritual. Do mesmo modo que no vosso mundo vos agrupais em categorias e experimentais certo prazer quando vos achais reunidos. A afeição pura e sincera que experimentam e da qual são o objeto é fonte de perene felicidade, pois lá não há falsos amigos,
nem hipócritas. Aí vem o comentário de Kardec aqui. Na Terra, o homem goza das primícias dessa felicidade quando encontra almas com as quais pode confundir-se numa união pura e santa. Em uma vida mais depurada, esse prazer será inefável e ilimitado, pois aí ele só encontrará almas simpáticas que o egoísmo não arrefece. Tudo é amor na natureza. O egoísmo é o que mata. Verdade, né? Então, essas uniões de almas sinceras, de espíritos que se elevaram no amor, certamente que são a fonte da felicidade, por trabalharem e amarem juntos. Toda a sequência de fraternidade que puderem sustentar serão laços de luz que as almas criam para o bem da humanidade. Eu posso fazer um comentário? Que eu achei muito interessante, porque a própria pergunta de Kardec leva a uma série de reflexões. Se a gente considerar que semelhante atrai semelhante, então vamos começar por aí, semelhante atrai semelhante. Logo, se nós nos insistimos em nos observarmos, em nos tornarmos melhores, pessoas de sentimento mais puro, claro, ninguém vai ser santo de uma hora para outra, mas pessoas de sentimento mais puro, pessoas que tenham interesses mais elevados, e aí coloca aqui, a afeição pura e sincera que experimentam e da qual são objeto é fonte de perene felicidade, pois não há falsos amigos e nem hipócritas. Então, se a gente se realmente tentar se melhorar, tornarmos cada vez melhores, e isso, digamos assim, for exteriormente observado, nós vamos atrair pessoas, se não iguais, pelo menos dentro da mesma órbita. E aí cultivar isso, porque isso cria núcleos. E núcleos de bons pensamentos, de boas percepções, de bons interesses, vai atrair amigos espirituais igualmente de bons interesses. Então, nós vamos multiplicando isso a partir da nossa própria. Agora, se a gente continua ressentido, guardando mágoa, guardando inveja, guardando coisas ruins, a gente vai ter muito mais dificuldade em aumentar um núcleo melhor, assim como também a gente vai atrair os companheirinhos que têm afinidade conosco. Continua sendo sempre de acordo a partir da nossa opção de escolha. É interessante observar o seguinte, é que no Evangelho segundo o Espiritismo, me parece que é no capítulo 14, que fala a respeito de honrar pai e mãe. Uhum. No final do capítulo, existe uma dissertação falando a respeito das famílias espirituais bem integradas que recebem indivíduos que ainda não são ajustados exatamente àquele perfil daquela família. É interessante observar que essa situação, eu já tive a oportunidade de observar várias vezes. E seria o caso de que os nossos irmãos que já têm famílias bem ajustadas, bem estruturadas, e que eventualmente têm pessoas que são passíveis de você ter uma queixa qualquer. Ponto fora da curva. É, exatamente aquele ponto fora da curva. Só que ele é uma oportunidade para nós de, através do exemplo, tá, transmitir valores para ele. Eu me lembro de duas pessoas que me falaram a mesma coisa dentro do meu consultório. João, se não fosse a minha família, eu teria virado bandido. Ou seja, ele era uma pessoa difícil de se conviver, ambos, todos esses dois indivíduos eram difíceis de conviver? Eram. Mas
digamos assim, o exemplo dado pela família fez com que eles se tornassem homens de bem. Ambos tinham uma satisfação enorme de ser trabalhadores, pontuais, assíduos, que mesmo portadores de doenças iam trabalhar. Isso batendo no peito, eu tenho a maior satisfação de dizer que mesmo com 39,5 de temperatura, eu fui trabalhar. E no período que eu trabalhei, a minha febre baixou. Depois que eu saí, quando eu cheguei em casa, foi que a febre voltou. Meu trabalho foi o meu remédio. A minha mãe me deu um chá, me deu um analgésico, mas o meu trabalho foi o meu remédio. E minha mãe ficou assim, preocupada comigo, mas me disse assim: tá bom, meu filho, se você quer ir, vai. Porque assim você está me dando uma satisfação muito grande, porque você está sendo uma pessoa, um homem de bem. É por isso que eu digo, sem a minha mãe, sem o meu pai, sem os meus irmãos, eu teria virado um bandido. Ele era realmente o ponto fora da curva da família. Assim como dentro das famílias existem aquelas pessoas que marcam a presença através das gerações, porque são verdadeiras unanimidades, que são aquelas pessoas que você se lembra gerações depois, porque minha mãe contou que o meu avô, ou que o meu tio, ou que o irmão dela, alguma coisa assim, que o tio dela, eram assim, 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 dentro do aspecto de um exemplo positivo. E, ao mesmo tempo, tem aqueles exemplos, que não digo que seja negativo, são os exemplos provacionais, aonde você tem que dar o testemunho. Lembremos-nos, não existe ex-pai, não existe ex-filho, não existe ex-irmão. O vínculo da consanguinidade é um fato que não se pode superar ou ignorar. E eu fico imaginando essa frase final aqui: tudo é amor da natureza, o egoísmo é que o mata. E é interessante, vejamos, e também isso aqui: em uma vida mais depurada, esse prazer será inefável e ilimitado, pois aí ele só encontrará almas simpáticas que o egoísmo não arrefece. Uhum. Ou seja, você pode ter sido um fascinador no passado, mas foi colocado dentro de uma família onde ele aprendeu valores. Ele começa a descobrir o bem através do exemplo dado pelas famílias. De repente, diga, você pode não ser necessariamente a família, mas pode ter, fazer parte de um grupo religioso, um grupo de amigos, um grupo de trabalho, um grupo que tenham atividades comuns, que tenham interesses comuns, positivos, elevados, que aproveita e dá o gancho. Não, mas quando eu falo de família, não necessariamente não necessariamente a consanguinidade. Certo. Mas eu falei do exemplo de não existir ex-pai, nem ex-irmão, nem ex-filho. É. Tá? Você pode ter ex-esposa e ex-marido quando as pessoas se separam na vida conjugal. Mas você não tem como você se desvincular de alguém com quem você tem um vínculo da consanguinidade. Uhum. Esse vínculo permanece e vai para o futuro com uma experiência que pode ser muito positiva, como está citado aqui na nossa resposta e no comentário de Kardec, como pode ser uma experiência, eu não diria
negativa é uma experiência que se deixou de aproveitar como aprendizado. Porque no futuro o indivíduo vai raciocinar, vai refletir, e essa reflexão vai fazer com que ele descubra que esses vínculos que existem vão para além da questão da elevação espiritual e do, digamos assim, do compromisso comum com o bem. Vão para além disso, porque fica marcado na vida de cada um de nós a experiência positiva que nos serve de aprendizado. Graças a Deus, eu posso dizer que eu tive a oportunidade de conhecer o Doutrina Espírita para me ensinar isso. Vamos refletir a respeito disso. Tem aquele ditado latino que dizem, né? Que diz assim: as palavras movem, mas os exemplos arrastam. Exatamente. Exatamente. Vamos refletir a respeito disso. Que Papai do Céu nos guarde, nos abençoe, hoje, agora, para todos sempre. Que louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E que possamos fazer do tempo esta dádiva que a todos nós é dada de maneira igual, um recurso a mais, para que possamos adquirir valores espirituais que nos levarão à verdadeira felicidade, e nos levando à verdadeira felicidade, nos levarão a construções maiores a cada dia, fazendo com que a nossa família espiritual seja família universal e a nossa felicidade será infinita. Amar é fundamental. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Você está ouvindo o programa Luz na Penumbra. Rádio Rio de Janeiro está levando ao seu lar e ao seu coração a mensagem consoladora da doutrina espírita, através do programa Luz na Penumbra. E agora com vocês, Antônio de Pádua Barbosa e Marta Batista. Boa noite, meus caros amigos. Estamos aqui em continuidade ao programa Luz na Penumbra, no qual nós estudamos o Evangelho segundo o Espiritismo de Allan Kardec. Estamos nós aqui no seu último e derradeiro capítulo, capítulo 28, Coletânea de Preces Espíritas. E nós hoje, em continuidade a esse estudo, vamos iniciar o estudo do seu item 4 e subsequente, que trata das preces na reunião espírita. E, como sempre, estamos aqui com a Marta Batista e com o Pablo na técnica. E como já foi explicado no começo do capítulo por Allan Kardec, no seu texto, antes das preces especificamente, ele faz um prefácio para nos orientar e nos posicionar a respeito das circunstâncias, do ambiente em que essa prece e dos motivos pelos quais essa prece ou preces seriam feitas, para que a gente se situe. Então, Marta, vamos logo dando início, porque temos muita roupa para alinhavar ainda. Boa noite. Sem dúvida. Boa noite, Antônio, Pablo, amigos ouvintes. Vamos então dar prosseguimento a esse estudo, né, do capítulo que trata da coletânea de preces espíritas. E nós tivemos a oportunidade de perceber que essa coletânea de preces não é absolutamente algo que nós devamos utilizar como sendo um impositivo, né? E sim como algo que nós vamos utilizar como subsídio para até mesmo sabermos o que falar nas preces, né? O que pedir, o que comentar.
nas preces. Mas, em especial, nós estamos estudando uma prece que, digamos assim, podemos dizer que ela dispensa qualquer comentário, mas Kardec achou por bem, em função da sua concisão, de ser tão perfeita e concisa, ele achou por bem, para que entendêssemos melhor, desenvolvê-la. E estamos, então, dando esse prosseguimento. Vamos agora para o item 5, segundo a organização que Kardec fez, que trata justamente do seguinte trecho: perdoai as nossas dívidas, como nós perdoamos aqueles que nos devem. Perdoai as nossas ofensas, como nós perdoamos aqueles que nos ofenderam. Então, ele inicia aqui uma proposta, né? E diz para nós que, além do que ele nos falou antes, da necessidade de sabermos o que devemos pedir e aquilo que conseguimos ou não é da vontade do Pai, sabermos pedir aquela nossa necessidade, né, diária, que é o pão nosso de cada dia, saber que nós devemos entender que as vontades de Deus são perfeitas, porque Deus é perfeito, e aí sabermos, né, atender a sermos resignados diante das dificuldades. E agora, então, ele fala da importância de nós perdoarmos dívidas e perdoarmos ofensas, para que sejamos perdoados. Ou seja, se nós queremos clemência, misericórdia, indulgência de Deus, é preciso que nós sejamos clementes, indulgentes e misericordiosos. Então, é importante que a gente entenda essa correlação. Bem, vamos começar a ler o que Kardec nos fala e vamos tentar, né, refletir juntos sobre essas orientações. Kardec inicia dizendo assim: cada uma das nossas infrações às vossas leis, Senhor, é uma ofensa que fazemos a vós. É uma dívida contraída que, cedo ou tarde, teremos que pagar. Nós rogamos a vossa infinita misericórdia o perdão dessas dívidas, prometendo fazer todos os esforços para não contrair outras. Olha que importante esse desenvolvimento que Kardec faz quando ele trata da questão do perdão das dívidas e das ofensas. Por quê? Porque muitas vezes nós não percebemos. Usamos, né, aquela nossa maneira de viver, aquela maneira de ser cotidiana, onde tudo é quase que automático, e não fazemos um link estreito entre as nossas atitudes e as infrações que nós cometemos. Infrações essas, como bem Kardec destaca, nós estamos contraindo como dívida. Então, é importante que a gente perceba essa correlação de todas as infrações às leis divinas que nós cometemos, das mais simples às mais sérias, no dia a dia, e entendermos que cada uma dessas infrações nos serão cobradas. Agora, como elas nos serão cobradas? Quanto a isso, não existe dúvida. Mas como elas nos serão cobradas? Ah, meu Deus, eu nem sabia que ia ser cobrado. Bom, tá bom, então a gente passou a saber agora. Então vamos refletir sobre isso. E a partir dessa realidade, a partir do momento que você passa a ter consciente a ideia de que cada ofensa que você faz, né, cada algo que você contrai contra a lei de Deus, você está contraindo uma dívida e que essa dívida terá que ser paga, cabe aqui a seguinte reflexão: mas como ela vai ser cobrada? Cobrada de uma forma contundente, plena, 100%, ou ela vai ser cobrada de uma forma mais suave? Como, lógico, né, a gente quer as dívidas em relação aos outros, né, aqueles que fazem contra nós queremos que seja pago à vista. Mas as dívidas, né, que nós fazemos, geralmente queremos em suaves prestações, né? O Antônio está até fazendo aqui divididinho, né? Em muitas divisões. Então nós precisamos refletir.
nós, só Jesus, foi claro para nós quando ele nos disse, né, que com a mesma inflexibilidade que nós tivéssemos para cobrar, né, do nosso próximo, do nosso semelhante, nós teríamos essa mesma inflexibilidade em relação a Deus. Deus faria, né, a cobrança de uma forma mais contundente. De qualquer maneira, como Deus é amor, ele é misericordioso e ele é clemente, como diz aqui no próprio Evangelho, no capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos, ele nos diz que não nos é cobrado nunca a dívida por inteiro. Ela é sempre cobrada muito menos. Mas, se nós queremos que essa dívida seja cobrada de uma forma mais suave ainda, é necessário que nós sejamos clementes, que nós sejamos indulgentes, misericordiosos, nos coloquemos no lugar do próximo, né? Se fosse com a gente ia gostar dessa inflexibilidade, dessa contundência? É preciso que a gente reflita sobre isso. É preciso que a gente lembre que na hora de cobrar aquilo que fizeram contra nós, nós somos muito firmes, excessivamente rigorosos. E não podemos, porque nós não queremos que Deus seja excessivamente rigoroso conosco. Então, é uma proporção, é uma lei que diz que é necessário que você seja mais indulgente para que Deus seja indulgente na cobrança em relação aos teus erros. Então, isso é o primeiro ponto a ser refletido. E ele segue dizendo, da caridade fizestes uma lei definitiva para nós. Ele está falando do que Deus fez para nós. Mas a caridade não consiste apenas em ajudar o semelhante na sua necessidade. Porque é a primeira coisa que vem na cabeça da gente, né? Ah, mas eu faço. Eu faço, olha, eu sou ligado lá no grupo espírita a todos os setores de ajuda, trabalhos sociais, eu ajudo, participo de todos. Olha, mas está aqui Kardec dizendo que da caridade, que é uma lei que Deus fez definitiva para nós, ela não consiste apenas em ajudar o próximo nas suas necessidades. É a caridade das mais difíceis e, portanto, mais meritórias, você ser indulgente, você perdoar as faltas do próximo em relação a você, né? Entender que do mesmo jeito que você está caminhando, buscando acertar, buscando progredir, o próximo também está. Ah, mas eu não faço aquilo que o fulano... Bom, você não faz aquilo, mas faz outra coisa. E tão séria quanto. É isso que nós precisamos pensar e entender. Nós precisamos ser mansos na hora do julgamento, na hora dessa avaliação em relação ao próximo, porque nós também erramos. Então, se nós não conseguimos ainda fazer tudo corretamente, como Jesus dizia, né? Em verdade só dou testemunho daquilo que sei, e esse daquilo que sei é daquilo que eu faço, por isso que Jesus falou, nós ainda não estamos nesse patamar. Se nós não estamos nesse patamar ainda, cabe a nós, então, termos a mesma temperança e indulgência com o próximo que gostaríamos que o próximo também tivesse conosco. Então, ele segue... Ela também está no esquecimento, quer dizer, a caridade também está no esquecimento e no perdão das ofensas. Como poderíamos implorar a vossa indulgência se nos esquecemos de usá-la para com aqueles dos quais nos queixamos? Então, é algo importante para pensar, quer dizer, ter indulgência, ter misericórdia, ter complacência com as dificuldades alheias, né? Ter uma empatia através de um processo de empatia, ou seja, nos colocarmos no lugar do próximo, é justamente ser caridoso. Assim como é caridoso você auxiliar o semelhante nas suas necessidades. Mas é também você justamente esquecer as dificuldades e aquilo que o próximo fez contra você e o perdão também daquelas ofensas que porventura tenham feito contra você. E aí, quando nós vamos ao Evangelho, no capítulo 12, que trata do amai os vossos inimigos, no item 3, o que Kardec nos fala? Não é? Que nós, para
aprendermos e conseguirmos começar a tangenciar, pelo menos, né? Mas pelo menos tangenciar, né? O primeiro, seriam os primeiros passos que nós daríamos nessa caminhada do perdão, é você entender, como diz aqui, e aí a doutrina espírita nos auxilia muito, porque ela nos mostra que amor ao próximo, que logicamente envolve a caridade, que é amar os inimigos, ou seja, ninguém ama os inimigos se não perdoá-lo. E se você não esquecer o mal que ele te fez, porque ele é um adversário, é um inimigo, né? Isso em coisas mais graves, né? Porque normalmente a gente não costuma dizer que as pessoas que têm divergências conosco, que elas são inimigas, né? Apenas em coisas mais graves. Então, mesmo nessas coisas mais graves, Jesus colocou para nós que essa é uma condição, é um impositivo para que a gente se salve, né? E para que a gente consiga amar o próximo. Se a gente não conseguir perdoar o inimigo esquecendo das ofensas, nós não poderemos dizer que nós estamos amando o inimigo. Então, para que isso aconteça, ele nos fala, né, de uma forma que nós precisamos entender o que Jesus quis dizer com a palavra amor. Ora, você pensa que amar o inimigo é você se dar com ele o tempo todo, estar sempre junto, sair junto, passear, colocá-lo na tua mesa? Primeiro, gente, vamos destacar aqueles que têm algumas divergências com aquilo que a gente pode chamar de inimigo. Inimigo é algo muito sério. Para você chamar alguém de inimigo, tem que ser muito sério. Então, como falávamos, Kardec nos auxilia muito nesse item 3, do capítulo 12, amai os vossos inimigos, quando ele nos diz que amar o inimigo não é trazê-lo para a nossa casa, para a nossa mesa, conviver com ele, porque essa amizade pressupõe confiança. E o inimigo, claro, não é uma pessoa de confiança. Até porque ele diz que tudo isso resulta de uma lei física da assimilação e repulsão dos fluidos. E quando a gente está próximo de uma pessoa que é adversária, se coloca como adversária nossa, a gente sente um fluido que nos incomoda. Então, lógico, quando Jesus nos disse que nós devemos esquecer as ofensas para perdoar a quem quer que seja, ele não disse que nós temos que ter amnésia. Olha, eu nem sei, ele fez alguma coisa, fulana fez alguma coisa contra mim, não sei, não lembro. Não, isso é amnésia, né? E ninguém evolui por amnésia. Então ele continua nos falando: dai-nos, meu Deus, forças para apagar em nossa alma todo ressentimento, todo ódio e todo rancor. Fazei com que a morte não nos surpreenda com um desejo de vingança em nosso coração. Se for da vossa vontade nos retirar hoje mesmo daqui da terra, fazei que possamos nos apresentar a vós livres de qualquer animosidade, exemplificando Cristo, cujas palavras derradeiras foram de perdão para os seus algozes. E ele diz para que a gente veja no capítulo 10, que trata do amor ao próximo, né? E aí o que, que a gente percebe, né? Quando ele diz, dai-nos forças para apagar em nossa alma. Exatamente o que Kardec cita lá no capítulo 12, no item 3, que nós acabamos de comentar. É você lembrar, mas lembrar sem raiva, sem animosidade, sem rancor, sem mágoa. Lembrar e entender que aquilo foi um momento equivocado da pessoa. Assim como você já cometeu N momentos equivocados, né, no teu roteiro. Então é preciso que a gente entenda bem isso. E ele diz, é importante que a gente trabalhe isso para que se hoje ou amanhã nós formos pegos de surpresa, justamente, né, sendo reconduzido à vida espiritual, indo para a erraticidade, né, um processo de erraticidade novamente, que nós não sejamos pegos de surpresa e estejamos com o coração cheio de mágoa e de rancor, né, que possamos ter no coração o perdão. Ou pelo menos, ainda que a gente não consiga perdoar plenamente, mas que a gente já tenha essa preocupação e tenha o perdão no coração. E ele segue, as perseguições que os maus nos fazem sofrer são parte das nossas provas terrestres. Devemos aceitá-las
sem lamentações, como a todas as outras provas, e não maldizer aqueles que, com a sua perversidade, nos abrem o caminho da felicidade eterna, porquanto vós dissestes pelos lábios de Jesus: bem-aventurados os que sofrem pela justiça. Abençoemos, portanto, a mão que nos magoa e humilha, porque os sofrimentos do corpo fortificam nossa alma e seremos elevados em nossa humildade. E ele recomenda que a gente vá ao capítulo 12, no item 4, que é justamente o capítulo que eu citei, é amai os vossos inimigos, e o item 4 ainda está tratando justamente dessa questão, né, da superação, através do perdão, da superação das mágoas contra as ofensas, ou seja, aqueles que se colocam como nossos inimigos, né, que eles, infelizmente, muitas vezes, né, num momento de distração, eles cometem aqueles equívocos contra nós ou contra qualquer outra pessoa, e aí nós, então, devemos, utilizando essas orientações de Kardec, que a gente perceba o que fazer para atingir essa indulgência, essa clemência, até chegar no perdão. Então, ele diz que a gente não deixe que a vibração dos maus, que essas perseguições, nos façam sofrer nos rebelando contra elas. Porque se você entra num processo, né, de equilíbrio, de afinidade com a lei divina, querendo ser indulgente, querendo perdoar, com certeza você estará num diapasão com a lei divina, num diapasão de equilíbrio com o universo. E ele segue dizendo: bendito seja o vosso nome, Senhor, porque nos ensinastes que a nossa sorte não está irrevogavelmente fixada após a morte, que encontraremos em outras existências os meios de resgatar e de reparar nossas faltas passadas, de realizar em uma nova vida o que nesta não podemos fazer para o nosso adiantamento. Então, esses aqui são subsídios que nós encontramos não só para que nós sejamos resignados diante daquilo que nós queremos e não conseguimos, mas também para que tenhamos fé, né, confiança no futuro. E essa confiança no futuro faz com que você transite acima das provas. E transitando acima das provas, com certeza, mesmo com várias provações e dificuldades, você vai poder dizer: apesar de tudo isso, eu sou uma pessoa feliz. Então, essa fé no futuro é que te dá essa condição de ser feliz e de ser resignado diante das provas. Não mais se rebelar. Claro, discernindo o certo do errado, mas sem julgar aquela pessoa, entendendo que ela errou, assim como você também é. E ele finaliza dizendo: desse modo se explicam, enfim, todas as aparentes anomalias da vida. É a luz lançada sobre o nosso passado e o nosso futuro. É o sinal incontestável da vossa soberana justiça e da vossa infinita bondade. E se nós formos, então, para percebermos essa infinita bondade e justiça, nós vamos ao céu e inferno, e na segunda parte nós teremos ali diversos exemplos falando da importância do perdão para que a gente, então, tenha mais tranquilidade e, apesar de tantas dificuldades e de tantas coisas belicosas, né, nas quais nós estamos vivendo, mergulhados ali junto com aquela realidade, nós podemos ter paz interior e sermos tranquilos e felizes, aguardando com a fé no futuro momentos de vida futura, tendo aquilo que você deseja e até mesmo não tendo mais aquelas provações pelas quais você passou. E é assim, com essa racionalidade que a doutrina nos oferece, que nós passamos a começar a perdoar as dívidas daqueles que nos ofenderam. Não é isso, Antônio? Sem dúvida, Marta. A gente tem que enaltecer aqui o raciocínio apresentado por Kardec, porque, como você disse, as religiões tradicionais, elas convocam a nós que pratiquemos o perdão, que foi pedido pelo Cristo por nós, para nós, que nós perdoássemos os inimigos, etc. Mas
vem de uma forma muito taxativa, muito dogmática, perdoe e pronto. Mas na realidade o que Kardec mostra é que se nós queremos, ele não começa nos pedindo que perdoe, apenas diz que se nós queremos ser perdoados, começa com a parte de perdão para nós. Então, para obter o perdão para nós, é necessário que a gente perdoe os outros. Não está simplesmente dizendo, perdoe os outros. Não, tudo bem, isso é a segunda parte. A primeira parte é você quer ser perdoado. Todo mundo quer ser perdoado pelas faltas que comete, das mais simples às mais grosseiras, pelas pessoas que estão em volta, como diretamente a Deus. Como ele disse, qualquer falta cometida contra a lei de Deus é um pecado. Então, nós queremos que Deus nos perdoe. Agora, para que a gente receba esse perdão desde Deus, até do vizinho, do cunhado ou de quem quer que seja, nós devemos fazer a mesma coisa com os outros. É uma coisa, de, como se diz, não tomar lá da cá, do bem. Então, essa lógica nos facilita entender a prática do perdão. E nós vemos que, como nós temos dificuldade de perdoar os outros, também entendemos que os outros têm dificuldade de nos perdoar. Então, a gente vai percebendo que isso é um processo. E a gente não tem como obrigar os outros a nos dar perdão, mas nós temos como nós, cada dia mais, praticarmos o perdão e tentando melhorar. Mesmo que os outros não o façam, tudo bem, isso é problema deles. Mas a nossa parte, que é a primeira, nós estamos fazendo. Estamos aprendendo a perdoar para que quando nós precisemos de ser perdoados, Deus esteja lá pronto a dizer, tudo bem, você merece ser perdoado pelas faltas que você fez, que você vem o tempo todo sendo indulgente, sendo compreensivo com as faltas dos outros. Então, esse raciocínio lógico e de forma invertida que Kardec apresenta é que, para mim, facilita o entendimento. E quem nos traz isso, como se disse muito bem, é a nossa doutrina espírita. Mas o nosso tempo já está esgotado, Mota. Vamos ficando então por aqui. A todos, muito boa noite e muita paz. Muita paz a todos. E vamos ouvir agora a prece de encerramento de nosso programa, na voz de Geraldo de Aquino. Jesus, dá-nos coragem para a luta, piedade para os insultos, e misericórdia para as injustiças e ingratidões. Limpa nossa alma de inveja e ambições mesquinhas, de ódio e de vingança o nosso caminho. E que dentro em pouco, ao recolher-nos de novo ao calor do nosso leito, para que o sono nos dê a paz e o esquecimento das tristezas humanas, possamos sentir, Senhor, no mais íntimo de nosso ser, a doçura indefinível do Teu amor e a grandeza incomparável da Tua divina presença. Que assim seja. Acabamos de apresentar o programa Luz na Penumbra, que voltará a ser apresentado amanhã às 21 horas nesta emissora.